Pode contar. E aí, mãe, o que que aconteceu? O pai chegou lá em São Paulo. Ah, e aí a Maria Muleiro arrumou um emprego para ele. E aí, já na outra semana, nós já começamos a ir no salão, começamos a pregar. Porque no serviço do vô, todo mundo lá já era Não, não é no desobediente. serviço. Onde ele morava, ele comprou, ele alugou um cômodo no fundo do Salão do Reino. Ah, que era assim, que nem a dona Geisa, e o salão era aqui. E aí vocês já começaram a pregar. Ele mandou Não, a daí ela carta. casou. Não, vamos desde o começo, mãe. Conta, a mãe casou. Ah, agora esqueci. Não, a mãe não casou na igreja. Não, Por quê? porque o padre, aquele ano, ele falou que sábado da Aleluia não fazia casamento. E a minha mãe ficou com raiva do padre. A minha mãe casou só no civil Serviu? e teve a festa lá na fazenda. É. Ah, daí minha mãe foi para casa lá. Meu pai eu tinha alugado em São Paulo. No outro dia. Chegaram lá, casaram. Chegou lá, tava Maria Muleiro, a turma do Caetano. Ela já tinha recebido essa carta dele. Já. Ela já Nenê, tinha tudo casada. estudando. Ela chegou lá no terreno, lá que meu pai já tinha falado, já tinha encontrado. Chegou lá a Maria Muleiro, o irmão Caetano, tudo morava no mesmo quintal, tipo uma, como chama, como que fala, quando tem bastante casinha no mesmo quintal? Colônia. É uma colônia, é. E o Salão do Reino, detalhe, o Salão do Reino era um salão, Era era que nem atrás minha da área casa. aqui. Não, na frente. Que nem tem minha área, era o Ele Salão do criava Reino. galinha na frente do Salão do Reino. Era um galinheiro do irmão Caetano. É, E Malcaidão. da reunião se escutava as galinhas, o galo Então, cantar. aí a minha mãe, a minha, aí, a minha, aí eles, aí meu pai já tinha. Aí o que que aconteceu? Eles casaram e chegaram lá. Chegaram lá, eles tinham um cômodo lá que eles pagavam lá no, nesse Maria quintal, na Muleiro. Maria Muleiro. Que lá era um salão do reino no mesmo quintal. Aí minha mãe, já, a primeira reunião, já assistiu a reunião. No outro dia ela já saiu no campo com os irmãos. Já estava no campo. Porque ela tinha certeza, porque o meu avô falou para ela que quando ela encontrasse a religião que fizesse a pregação de casa em casa, essa era a É que verdadeira. essa era a verdade, ele falava. E Olha que ele legal. falou tantas vezes isso E para mim. detalhe, meu pai fumava. Ah, é, né? É. E só depois que teve o discurso sobre o fumo, Fumo. aí também o dia que teve o discurso, ele parou na mesma hora. É, quando O veio meu pai numa amava tanto sentinela. Jeová, meu pai acreditava tanto, meu pai se apegou tanto, que na hora que Em veio assim. 75 foi, né, que veio o aviso que quem não largasse de fumar, aí É. seria Aí o desassociado. que eu lembro? Eu lembro assim, eu lembro que eu. Ah, o que aconteceu? Um detalhe que aconteceu quando eles estavam nesse Salão do Reino. Não tinha nem um ano, aprendi a andar e eu sumi lá da casa da minha mãe. Minha mãe morava no quintal da avó Paulina, lá em cima. Aí eu sumi. Aí acharam, os vizinhos acharam eu andando, descendo. Falou, mas onde você ia? Onde você ia, avó? Aí eu falei, o xalão. Eu ia no xalão. Né? E também outro E detalhe. nós ia de lá da Rua Eu Cartagena descia, no né? E eu Salão tava do indo Reino. descendo aquela rua aí. E uma vez deu uma chuva tão grande e lá não tinha ainda calçamento nas ruas, né? E aí um homem por detrás, e eu tirava o pé, ele colocava, tirava, ele colocava. Eu não vi nem a pessoa me puxou das calcinhas e eu caí de joelho no barro. Aí a tia Nena começou a correr atrás, né? Falou, tem que ver essa pessoa, ele é tarado, o que que é?
E aí não achamos, não vimos se era branco, se era preto, porque então, ele andava... era um barro, aquela era rua. Barro, sabe quando você põe a mão, o pé assim, e você tola o pé? Eu caí de joelho no barro. Aí, no outro dia, eu perdi o sapato na enxurrada. Aí um sapato foi embora. Aí no outro dia, a avó falou, vamos procurar o sapato, né? E aí foi eu, o tio Nelson, e o tio Nelson que achou o sapato lá num buraco grande que tinha lá perto do Chico Reis. Era um buracão que tinha lá. E achou? E achou o sapato. Eu ainda usei ele muito tempo. Mas não achou o asso? É? O homem que estava atrás da mãe não achou? Não. Nem vi a cor dele. Foi uma coisa rápida. Que ele me puxou a calcinha, eu caí de joelho. E até eu levantar e tudo. E aí a avó já era casada? Já era casada.